Vou deixar a oficina da Casa Azul bombarem. Vou pegar o meu bota do Michoxo, hein? Bom som, bom ar-condicionado. Vou dar um pulo até a Show Prática, rolar uns mambos para a família Lemos. Olá, tudo bem? Bom trabalho. Obrigado, amigo. Epa, anda penteado, né? Obrigado. A Show Pride é como deve ser, não é? Encontra-se tudo facilmente, há música no ar. Eu gosto de ir a Show Pride. Extratos. É importante. É importante. Alimentação canina. Eu não tenho cão, não é? Sim, senhor. Realmente aqui é tudo. Tudo o que se possa imaginar. Raparigas giras. Boa escolha, hein? Você tem bom gosto, tá a ver? Esse é o melhor leite para a família angolana. Vê-se que você assiste a família, me damos o comigo. Exatamente. Ai, duvidas? Este é o laço vermelho mais vendido no país, vem da África do Sul. Jesse LeRoux. Nada, vou levar dois. Mostra aí o mambo. É melhor não. Vamos trocar, ele está com pesa muito. Ah. Leva as tuas tintas, já? Não tem problema. Leva você, já, pesa muito. Leva o saco. Exato, está a ver como é que é. Faz favor, companheiro. É melhor não. Essa música, porque tem alguma coisa a ver com isso? É boa música. Esse é aquele gangueiro chato que dá um trabalho terrível. É melhor não. Só os candeeiros vão levar 2 horas para montar. Quer uma lupa? Pode dar uma usadinha abaixo da linha aqui, que história é essa? Ah, pois. Baila. Surra. Estamos aqui, não tem aquele fio para puxar ele por si. Vai expandir. Para
Aqui irá o pó de arroz. Aqui vai o aço escovado, que é um cinzento bonito, que é o mesmo que está ali nas portas, que o bolo já está preparado. E depois aqui irá o vermelho nirvana. Falaste não sou culturista, mas eu te rompo aqui na pista. Tenta frico no drombolo, eu sou também jamalaico. Tetei que são de, tetei merengue, tetei matumbu, tetei matumba, te dou tobina, te dou o bomba, agora calumba pra te dar tunda. Então aqui ficará o pão de arroz. A mara sem torrado, né? Sem torrado. Sim, é quase um rosa, quase, mas não é. E este é o aquele cromado. Segundo ataque, no contra-ataque, você malaique. Tá ótimo. Flop não bate estilo. Na B-side, cê maquemaste, abacalhaste, se atrapalhaste, só copiaste, com passo erraste, não me aguentaste. Cala a boca e dança, sou Festa, como é? É, pá. Então, aqui o quarto dos putos do HIS, como é? Até agora, o que é que fizeram? É, pá, comprar café, temos o chão pronto, com o rodapé, toda ela prontinha. Uhum. Estamos aqui a dar já a pintura. Está dando como é que está a dar a pintura? Primeiro mão, aqui, né? É, pós-primário. E temos a parte elétrica também, já é uma parte adiantada. Adiantada. Né? Tivemos que tapar os furos aqui, os buracos que tinha. Pois, isto é pequeno, mas dá trabalho, é, né? É pequeno, e depois tivemos que fazer arestas das arestas portas, é o quê? Esta parte aqui do cimento que vocês fizeram? É, do cimento. Ah. Agora, o que temos para fazer? Temos a sala, uh-huh. Vamos meter o chão ainda hoje. Não. E pintura, fazer hoje ainda? Sim. Chão e pintura já não está hoje também? Não, pintura não. Ah, só o chão, fica pronto já. Pela hora, acho que não vai. Então, mas uma pintura é só amanhã. Ah, então e amanhã o que é que fica? É só fica pintura mesmo, não é? E retoques. Retoques. E a decoração. E a decoração. Oh, a bala. Yeah. Coragem. Yeah, tá boa. É melhor não. É melhor. Ela é demônio, né? Como é? Dona Zona. Sim, paca. Ei! Mamo brilhante vermelho. É. Aí é. Faz forte. Então como é que é? O que é que fizemos aqui? Pusemos umas fitinhas, não é? Para fazer a marcação das cores. Das riscas, né? É, dá para ver. Vai ficar giro, vai. Mas olha, pronto. Vai, vai riscas. Que riscas? Bonitas riscas. Cor de rosa e branca. Está bonito. E como é? O que é que vão deixar pronto hoje aqui na sala? O chão. Uhum. As portas. A porta já está, praticamente. Não, falta a segunda. A porta, a janela. Uhum. E depois amanhã viemos dar os últimos retoques. Vamos acabar, vamos começar e acabar as paredes. As paredes. Que vai levar três diferentes cores. Aí é. Uhum. E quais são? É o pó. Cor de pó? Sim. Aí pó também é cor? Sim. É melhor não. O vermelho nirvana. Aí é? E o cinza. É este mesmo. Este vermelho e este aqui? Cinza. Vai ficar tipo discoteca. Não é? Quando um bem HS entrar aqui, filha da mona. A casa do vermelho. A parte elétrica praticamente já terminou também, para aqui na sala. Ele depois passará para o quarto amanhã. Sim. E amanhã começamos a pintar as paredes. O chão já estará terminado e também a casa com vai fazer com mobília. Com mobílias, né? Estou já a ver o Mário entrar aqui. Mas agora, pá, que esta casa teve muitos pormenores. É pequenina, mas teve muitos pormenores. E nós aqui a fazer essa brincadeira, esta artesita com as riscas. Demora um certo tempo. Demora. Demoramos muito tempo só para passar as fitas. As fitas. Então... Não era melhor pintar a parede toda, pegar num balde, tira na parede, está feio. Não. Vocês complicam, pá. É muito simples. Todo. Vai ficar bonito, mas a próxima vez pinta ali verde, ali preto, ali amarelo, ali não sei o que, está bom. Bem, eu estou satisfeito. Acho. É. Bom trabalho, né? Obrigada. Foi. Tchau. Olha aqui isso aqui, olha isso aqui. A mulher pode ter as suas ideias pessoais, mas é bom que fique só pelas ideias. Olha, falando em ideias, não é? Vamos aqui. Não, vamos tirar cópia. Vamos tirar cópia, vamos dividir. É. Opa, meus queridos, gosto muito de vocês. O trabalho está bala-bala, adiantado, não é? E vou bazar.
Mas já? Podes deixar aí, isso? Não, vamos tirar a cópia, calma aí. Vou passar. Eu posso amanhã tirar as cópias. Yeah? Para quê? Para passar para todos os homens para e todos os homens estabelecidos. Sem machismo. Não, machismo, machista não some, não é pensar. Nem pensar. Yeah. Portanto, é assim. Meu irmão, coragem, hã? Sim. Bom trabalho. Bem decepcionado, como tinha querido a hora. Coragem, tá? Com as tuas ideias das riscas. Eu quero ver como é que você fica amanhã. Amanhã de manhã, bem cedo, venho cá, tá? Tchau. Vemos aqui, não, minha querida, desculpa lá. Fui! Tchau. Tchau, tira a cópia! Vamos trabalhar. Obras, estamos a remodelar o cubículo da família Lemos, a transformar o anexo em quarto e sala. Ontem deixámos praticamente toda a obra concluída. Vamos ver que retoques faltam ainda concretizar para que Azul comece com a decoração. Zulo! Bom dia, Faca. Estás boa, minha irmã? Estou. Então, como é que é? O que é que fizemos? O que é que falta fazer? O chão lá dentro já está feito. Yeah. Vamos começar a pintar a sala. O quarto também já está a terminar. Daqui a pouco a mobília começa a entrar. E tem que ficar assim, estás bem nervosa? Não estou nervosa, estou super ansiosa. E fica assim. Eu acho que vai dar certo. Mestre Gomes, como é? Oh, tudo bem, meu irmão? Yeah. O mambo tá batendo, meu brata. Então, tá visto, né? Vocês trabalham assim? Como disse ontem, quando vieres vir aqui, assim, outra coisa é diferente. Como é? O que é que fizeram? Epa, fizemos muita coisa. O chão tá bem, né? O chão tá terminado. Yeah. Tem o rodapé, tá todo alinhado. Aqui nesse quarto já temos o ponto de luz também aqui. Yeah. Só falta montar o candeeiro. Candeeiro, já. Yeah. E também aqui. Temos essa faixa daqui. Mas é que é a faixa para Marlanjo de rodagem da autostrada ou é a faixa de quem? Não é nada disso. Visto que nós não usamos muitas vezes esse tipo de pintura, às vezes temos que mudar também, temos que variar, né? Quer dizer, então é só ali e aqui, né? Sim, aqui. Vai ficar assim? Sim. Igual, né? Uma coisa quase artística. É mesmo. Não é? É mesmo isso. Não, a oficina da casa vai construir um novo bico. São bons, baratos e não reclamam. Apostas. Há dúvidas? É. Fui. Lembro que nesta casa vivem três jovens irmãos e a Seni, a esposa de um deles. Eles são órfãos há 5 anos, infelizmente. Escreveram-nos a contar a sua história e cá estamos nós. Eles gostavam de remodelar esta casa, que é também o único bem que os pais deixaram. É a família Lemos, é também conhecida carinhosamente cá no bairro como os HIS, não é uma banda musical, mas significa Homens Solteiros. Nós estamos aqui para dar esperança a esses jovens num futuro melhor. Você aí em casa também pode inscrever-se. Vá a uma loja Fermat, preencha este formulário com os seus dados. Se reunir as condições, nós iremos visitá-lo também em sua casa. A seleção não é feita por sorteio. Basta entregar uma única ficha de inscrição. Nós remodelamos 2 divisões e isto em menos de 48 horas. Zulo! Paca! Zulo, tu sabias que a casa com agora tem um casa com flexo? Oh! Com preços mais acessíveis para toda a família angolana. Mas como é que isso funciona? E acrescentado a esta novidade, tem um novo serviço de vendas online. Ah. Como é que funciona? Vás ao www.casacom.com e tens lá toda a informação disponível. Ganda mambo! Mas ganda mambo? Hã? Ok. Somos a loja mais antiga de Angola e nesse mês de aniversário nós vamos inclusive sortear para os nossos clientes que estiverem comprando aqui na Casacom um Kia Picanto 0 km. Então venha para cá para a loja, compre o seu produto e boa sorte, né? Coloca o cupom na urna que a gente está torcendo por você. O sorteio vai se realizar no final de novembro e todos os cupons que estiverem na urna no mês de outubro e novembro vão concorrer. Agora a novidade do ano é a Casacom Flex. Casacom Flex é um novo segmento da Casacom que abrange o nosso serviço para aquele público C&D, o público que quer um produto de qualidade com preço mais acessível. Esse é o conceito Flex, que vem da palavra flexível. Flexível em atendimento.